você encontra exatamente o que está exato te mostrando. Imóveis de categoria com preço facilitado. Eles passaram por uma reforma. Tem menos de um mês essa reforma, né, Marcos? Exatamente. Não é mesmo? Mas continuam com preço promocional. Eles fizeram uma promoção antes da reforma e continuam agora pós-reforma. Exatamente. Eu vou te mostrar alguns produtos. Olha, essa aqui é uma sala de jantar. Essa é em página. Tem opção em mogno, tá? Mas o preço que eu vou dar é de página com topo de mármore travertino, as 6 cadeiras, mais o ferro também com topo de mármore. Quanto que você está fazendo, Marcos? 3 pagamentos de 599. Tá, eles estão facilitando. A loja inteirinha, você está dizendo? Pode ter um preço à vista em 3 meses. Em 3 meses. Não, olha, outro exemplo aqui. Conjunto 3 de 2 lugares, almofada solta. Tem opção de tecido, se você quiser. Você está fazendo por quanto, mano? 3 pagamentos de 540. 300 em custo solto. Ah, tá legal. Já tudo solto. Todas as almofadas soltas, tá? Mas aqui, olha, outro estilo diferente. Então você está vendo que eles trabalham numa linha mais clássica, né, mano? Exatamente. É isso, né? Exatamente. Lembra? Qualidade mesmo. Vou te mostrar uma coisa também. Eles trabalham com peças adultas. Tem mesinha de telefone, tem rack. E eles vão fazer uma promoção na parte de cadeira. Ó. Então você compra uma cadeira aqui, ó, tem modelos diferentes, tá? Das amostras, das 4. A partir de 3 parcelas de R$30, seja ali em mogno ou em parque. Exatamente. Né? Esses 4 modelinhos aqui é o mesmo preço, tá? Cada uma, 3 parcelas de R$30. E pra terminar, conjunto estofado 3 e 2 lugares aqui, ó, mostra. Está com preço campeão, hein? 3 parcelas de quanto? 3 parcelas de 290 em vários tecidos. Tá, isso é campeão. Só pra lembrar, ó, tudo aqui em 3 meses, tá? Se você tá precisando redecorar a sua casa, merece uma visitinha, planejamento. No domingo, a loja do Itaim, na Joaquim Floriano, 931, vai estar aberta. Tá? Se não, durante a semana, pode passar aqui no Itaim. Ou então, na Salim Fala Maluf, 3007, Tatuapé. Telefone 829-5909. Aqui, ó, Joaquim Floriano, 931. Vem pra cá.